gostoso vir aqui na Aba Motos. Você vem aqui bonitinho, a 100 metros da entrada de Embu, uma região super gostosa, agradável, pertinho do Verde, onde você vai comprar o seu Chevrolet. Tá fácil comprar, né, Vera? Tá super fácil comprar aqui na Aba Motors. Ó, né? Já vou avisando, hein? Já tá chegando linha 2001, Vera? Já temos pra linha Corsa o modelo 2001, tá? Agora, pode quem entra o seu carro faz pagamento. Como é que tá isso, aquele usado que você tem tanto carinho por ele, que de repente você vai na concessionária, depreciam, traz pra mim, que você não vai se arrepender da avaliação que nós vamos te dar. É uma avaliação super justa. E detalhe, a Vera aqui, ela tem um carinho também pra lidar com os clientes, que faz diferença na hora que você vai comprar o seu Chevrolet. Gente, lindíssima essa Blazer cabine, essa S10 cabine dupla. Isso, executiva. Ela, inclusive, tem um brinde pra ela pra esse final de semana. Que é esse som? É esse som que vocês estão vendo. Ai. Pra esse final de semana tem um brinde pra ela. Maravilha. Agora é o seguinte, você vai trazer seu carro com parte de pagamento, eles vão ser super carinhosos com você, vão fazer aquela avaliação. E pro Astra GL? Pro Astra GL, venha comprar tanto duas quanto quatro portas, que nós estamos com uma promoção, sem falar preço, tem que vir aqui para esse final de semana, tá? Além disso, tem bônus. Tem, nós temos um bônus que ele vai de 341 até 4 mil reais. E tem uma novidade que a Aba Motors está fazendo essa semana para você. Pensando na sua segurança, pensando no seu conforto, quem comprar o seu Corsa... Então vamos mostrar o Corsa, olha, tem cores super faz, bonitas, tá? Né? Qualquer carro da linha Corsa, tá? Vai sair daqui com a trava elétrica. E como que você vai fazer financiamento? Gente, taxinha de 1,99, que a GM segurou, não é Exatamente, verdade? Exatamente, em parceria com o Banco GM, a taxa continua 1,99, tá? Tá super acessível, venha negociar a entrada, venha negociar preço, vai ter um plantão com o pessoal todo preparado para não perder venda. E aqui que você vai comprar o seu Chevrolet, olha, porque é a simpatia aqui da Aba Motos. O horário de segunda a sexta das 8 às 20, sábado e domingo das 9 às 18. É Avenida Hélio... Ossamo da Iquara, 4580. Nós estamos a 15 minutos da Marginal e a 100 metros da entrada do Embu. Telefone? 7961-0022. Vem pra cá nesse final de semana, você não vai se arrepender. Corre.